Fala pessoal, tudo bem? Vou mostrar para vocês como ajustar as horas no Fiat Uno 2012 de uma maneira fácil e rápida. O painel do Fiat Uno é regulado por essa chave aqui do lado direito, é a chave do limpador de para-brisas. Você vai virar a chave e vai apertar esse botão que fica no alto dela. Depois vai girar no sentido horário ou anti-horário para poder mudar até chegar nas horas. Chegou nas horas, aperta de novo o botão que você apertou lá no começo. Vai começar a piscar as horas, você gira no sentido horário para aumentar ou anti-horário para diminuir. Ajustou as horas, aperta novamente para poder ajustar os minutos. Piscou os minutos, tá disponível para ajustagem. Gira no sentido horário ou anti-horário e tudo certo. Agora é só curtir o seu carro.